voto nulo e o voto em branco, na verdade, eles têm muito mais semelhanças do que diferenças, tá? Ambos são manifestações apolíticas do eleitor, ou seja, não políticas, né? O eleitor que deseja invalidar o seu voto. Porque o voto no Brasil, ele é obrigatório no sentido de que todos devem comparecer para votar, mas não necessariamente precisam escolher um candidato. Às vezes a pessoa não quer escolher o candidato. Então ela pode invalidar o seu voto, tanto com o voto nulo quanto com o voto em branco. A única diferença entre eles é a forma de manifestação. Então, o voto em branco, existe uma tecla na urna eletrônica, em branco, a pessoa aperta e confirma. O voto nulo, ele vai acontecer quando a pessoa digita um número que não é de candidato algum. Então, você digita um número qualquer e confirma. Esse voto vai ser considerado nulo, tá? O efeito de ambos é o mesmo, apesar de serem manifestados de formas distintas. Eles simplesmente vão ser contabilizados para fins estatísticos e eles não serão considerados votos válidos. Então, o que que acontece? Por exemplo, nas eleições para governador, vamos dar um exemplo. O candidato, para ganhar, ele precisa ter a maioria dos votos. Então, o que que é feito? É considerado o total de votos, são excluídos os votos não válidos, que são esses votos branco, em branco ou nulos, e eles vão ser retirados, então, e o montante que sobrar serão os votos válidos. E aí o candidato precisa atingir a maioria dentro desse bolo, tá? Então, não existe a possibilidade, do voto em branco ou do voto nulo, por maior que seja o percentual, vir a anular, uma eleição.